Bom dia. E aí, gente, setembro chegou, né? Não chegou hoje, né? Porque hoje já é dia que eu acho que hoje é 3 ou 4, mas hoje é segunda-feira. E segunda-feira é o dia que a gente começa a dieta, né? E eu quero fazer um desafio comigo aqui no canal. Durante esse mês todo de setembro, esses 30 dias de setembro, pelo menos para perder barriga, perder alguns centímetros. E é isso, tá? Bom, água morna. Aí eu pego aqui meio limão, que meu limão já não tá nem mais tão bonitinho. Vou espremer. Parece até sorrisal. Bom, vou começar a fazer um chá que eu tô precisando. Aí aqui eu tenho chá verde, tem chá de sene que eu preciso muito por causa do meu intestino, que eu quase não faço xixi. Pra evacuar é horrível, eu fico dias sem ir no banheiro, eu tô muito inchada. E chá de hibisco, que eu gosto muito, tá? Eu vou colocar uma colherzinha de cada um. E vou ver se eu consigo tomar 1 litro mais ou menos hoje desse chá. Que eu tô precisando. Bom, então eu vou colocar uma colherzinha de cada. É bom fazer esse chá antes de dormir, gente. Que aí no dia seguinte já tá geladinho pra vocês tomarem, mas eu acabei que eu esqueci. Daí agora a gente deixa ferver uns 5 minutinhos. Depois que começar a ferver, deixa 5 minutinhos e abafo com. Eu desligo o fogo e abafo com pano e deixo lá com pano 10 minutinhos, tá? Bom, hora do almoço. Vou comer aqui minha marmitinha que eu já deixo pronta, né? Tem arroz integral, frango desfiado, alguns legumes. Bom, como não deu pra mim ir na academia hoje, mas eu não deixei de fazer exercício. Parece que eu fiz um exercício de 2 horas na academia, sei lá. Porque eu fiz o quê? 48 e eu morri. Eu fiz para bumbuns e pernas, porque se eu fosse na academia hoje, esse seria meu exercício de hoje. Comer alguma coisa. Aí, no caso, eu vou estar tomando aqui minha proteína. Essa proteína aqui foi que eu comprei há um tempinho. É uma proteína pura mesmo, só que ela tem sabor, que ela é de morango, mas não tem adição de açúcar, nada disso não. E coloquei também uma colherzinha de glutamina, porque agora eu tô tomando a glutamina, eu comprei esses dias. E hoje é a primeira vez que eu tô tomando ela até, tá? Bom, vou gravar aqui rapidinho, que eu tô morrendo de fome, porque o dia todo. Tô com fome, eu fiz exercício hoje. Vou botar aqui meu chá no copo. A cara assim parece até suco de groselha, né? Olha só. Quem vê assim pensa que é um suco e acha que deve ser uma delícia, mas não é nada disso. Bom, eu fiz um omelete aqui cremosinho. Era pra ficar com a cara bonita, mas não ficou nem tanto. E eu tô um tempinho sem comer arroz e feijão. E eu coloquei só esse bocadinho aqui, ó. Eu juro, ó. Só uma colherzinha, só pra matar a vontade. E batata doce, uns 3 pedacinhos só. Na hora vamos estar comendo isso, a batata doce agora, esse horário. Mas eu vou comer mesmo assim, só pra matar a vontade. Já tem um tempinho que eu não como. Mas amanhã eu prometo que eu recompenso no treino, enfim. Então esse vai ser meu ovinho mesmo. Aí eu coloquei cebola, tomate, pimentão e coloquei uns pedacinhos de linguiça calabresa que também. Ai, gente, me perdoe, mas eu sou filha de Deus. Tava aqui, eu tava com vontade, coloquei uns pedacinhos e deixa eu ser feliz também, ah. Tá? Então é isso. Bom dia. Hoje é terça-feira. Eu queria estar acordando bem animada hoje.
do jeito que eu acordei ontem. São mais ou menos 10 horas, eu acordei, era 8 horas, mas eu fiquei lá na cama ainda vendo alguns vídeos no celular, porque o tempo não estava tão legal. Acabou que eu não tive coragem de ir na academia. Mas eu já marquei a estética hoje e vou mais tarde e vou aproveitar e vou ver se eu vou na academia também. Quando eu vim da estética. Bom, mas eu tô muito enjoada. Quando eu começo a pegar dieta firme, eu fico muito enjoada porque meu corpo, sabe, muda. Sei lá, parece que eu já tava comendo besteira. Aí do nada eu corto tudo, aí começo a tomar chá, começo a tomar essas coisas. Aí eu começo a me sentir muito enjoada. Eu tô muito, muito enjoada. Ainda não comi nada. Ainda não bebi um copo d'água. Vou ver se eu tomo um copo d'água pra ajudar. Eu tô muito enjoada mesmo. E eu acho que um dos motivos disso tudo foi ontem, minha menstruação desceu. Então, quando eu entro nessa fase de menstruação é terrível, eu fico muito mal. Bom, o enjoo abaixou um pouco. Eu consegui ir no banheiro que eu já tava desde sábado, tipo domingo, segunda, terça, né? Eu já tava fazendo 3 dias que eu não ia no banheiro, que o intestino não tava muito bem. Aí eu tô tomando remédio para gases e tal. Aí eu consegui ir no banheiro também, graças a Deus, porque eu tenho muita dificuldade. Graças ao chá, né, que eu tô tomando esse chá, já me fez ir no banheiro, tá me fazendo fazer muito xixi. E aí eu fiz uma panqueca aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Fiz uma panqueca. Vou comer esse Danone aqui que é Vigor, sei lá. Qual é o nome disso? Acho que é da Vigor. E eu vou tomar aqui minha água com limão, tá? E bicarbonato. E é isso. Vou aproveitar que eu tô melhor. E vou tomar meu café, porque daqui a pouco já tá quase na hora do almoço. Bom, agora são 1:30 da tarde. Eu fiz esse ovo aqui com cebola, uns temperinhos e tal. E fritei na frigideira antiderrente. Eu fritei sem nada, tá, gente? Fritei sem nada. E eu fiz um inhame com uns pedacinhos de linguiça, que é o que eu tenho aqui. É linguiça de frango, tá? Pra ser menos mal, não sei. Bom, fui lá na estética, depois eu passei lá no dentista, resolvi algumas paradas na rua que eu tava precisando. Demorou um pouquinho. Aí eu esqueci de levar água, levar minha garrafa de água. E também não levei lanche nenhum. Aí acabou que na rua eu comprei um pãozinho de queijo e comi um pão de queijo. E foi só isso mesmo. Aí cheguei em casa, fui beber água, nem tomei nada, não, só comi o pão mesmo. E agora eu vou jantar, já são 8 horas. Eu vou comer a mesma coisa do almoço, só que a diferença é que eu não fritei ovo, tava com tanta fome, com tanta pressa, que eu não fiz nada muito demais. Aí daí eu vou comer a mesma coisa, só que a diferença é que não vai ter ovo, que eu botei milho, tá? E é isso que eu vou comer. Bom, vai dar 10 horas da noite. Eu tô aqui, né? Tá Só quente, esperando o hein? momento pra poder tomar minha seca. Vou tomar a proteína. Meu marido, o que que ele fez? Joelho. Simplesmente pra mim ficar aqui olhando e vendo eles comendo. O cheiro tá de matar, só digo isso. É muita sacanagem, né? Passar por essa perseguição.
Esse foi meu dia de hoje. Vou só tomar minha proteína e tomar meu banho. E amanhã a gente se vê de novo. Eu espero, pelo amor de Deus, que amanhã eu acorde bem cedinho pra ir pra academia. Que Deus me ajude, tá? Bom, esquentei um pedaço generoso, né, de batata doce. Vou comer ele. Uma delícia. Quentinho. Eu comi esse pedacinho mesmo. Já me dá uma boa energia. Como já tô com pressa. E vou ir. Quando eu voltar, eu faço uma refeição melhor. E você, só você, e dando aquela sentada. Seu bumbum me faz querer. Querendo te ver pelada. Só preciso de... Bom, pois bem, eu fiz aqui uma tapioca. Muito tempo que eu não comia tapioca assim, desse jeito. Recheei com queijo e peito de peru, tá? E aqui eu tenho um Danone natural desnatado. Como ele não tem sabor nenhum, eu peguei e coloquei mel aqui dentro e misturei. Aí já deu um saborzinho. Aí ontem, quando eu fui na rua, eu comprei essa semente de chia, tá? Aí comprei essa farinha de coco, que é muito bom para poder fazer receitinha. Ela substitui tanto o leite em pó quanto a farinha de trigo, porque você... dá pra você substituir isso nas receitas, sabe? Se você quer fazer um bolo, sei lá, quer fazer alguma coisa, em vez de você usar farinha de trigo, óbvio que a gente não vai usar farinha de trigo, a gente vai usar a farinha de coco, tá? Aí eu comprei também farinha de batata doce pra poder aumentar mais o meu consumo de batata doce antes e pós ao treino. Ou, assim, pelo menos durante o dia, não à noite, sabe? Então, eu vou misturar, eu vou botar um pouquinho de chia em cima desse Danone e um pouquinho de farinha de coco pra me provar, pra ver se vai ficar bom. Quase que eu como minha comida e esqueço de filmar. Eu tava com tanta fome, já são 1h30 e eu tô comendo. Aí eu fiz um ovo aqui com cebola e queijo. Fiz essa... abóbora e couve. Eu queria que tivesse frango, mas eu não descongelei o frango, porque eu já tava com muita fome. Então, eu vou comer a mesma coisa. A diferença é que eu botei um caldinho aqui de uns pedacinhos de linguiça bem pequenininho. É linguiça calabresa mesmo, bem pequenininho. Aí tem bastante alho. E dessa vez eu coloquei ovos, mas eu coloquei cozido. Aí eu fiquei assim, temperei só. Nada muito demais, não. Bom, última refeição do dia. E eu fiz um suquinho aqui purinho, purinho de laranja. Tá purinho, tá bem doce. Eu vou colocar uma colherzinha aqui da minha proteína, que eu ainda não tomei hoje. Uma colherzinha da minha creatina e a glutamina, tá? Que é a quantidade certa deles. Pra me tomar logo, porque eu ainda não tomei hoje. E aí, povo? Apareci por aqui hoje. É que eu acordei um pouquinho tarde, fui pra academia, tá? Fui pra academia, molhei braço. Aí eu só comi uma banana mesmo, antes de ir, porque eu fiquei com medo mesmo de me dar dor de barriga na rua. Sei lá, porque é uma dor de barriga sinistra. Eu tá eliminando tudo. Tomara que esse chá me dê diferença. Hoje já me pararam na rua, um conhecido meu. E ele me elogiou muito, um amigo meu gay me elogiou muito, falou que eu emagreci muito, sabe, assim, tipo, a barriga, perdi muita barriga, que eu tô com um corpo muito bonito e tal. E é bom quando as pessoas te param na rua pra te elogiar, entendeu? Então ele falou pra mim, caraca, tu tá com a barriga fininha, tua barriga tá...
tá bem menor, tu emagreceu, tá com um corpão. Aí eu fiquei já bem feliz, sabe? Olha, eu fiz. Aí eu coloquei esse pouquinhozinho assim de macarrão, com um pouquinho de queijo ralado. Mas é um queijo parmesão, ele só tá ralado mesmo. Aí o frango desfiado com leite de coco, que eu acabei de fazer, tá uma delícia. O inhame, que ainda tinha uns pedacinhos de inhame na geladeira, eu aproveitei logo pra comer. E fiz um vinagrete também, que é só tomate, cebola, né? Tomate, cebola e pimentão. Acabei de gravar essa receita desse doce de manga lá nos stories no meu Instagram. Olha que coisa linda. É manga, eu bati manga com morango aqui. E no meio ficou um creme de leite de coco com chia, como é que é? Com coco ralado. Aí aqui eu coloquei por cima, né, pra ele ficar no meio, coloquei por cima o restante da manga. E aqui eu coloquei uns pouquinhos de granola e coco ralado, enfim. Eu acho que deve estar uma delícia. E esse vai ser meu lanchinho da tarde. Eu tava morrendo de vontade de comer um doce, a semana toda sem comer nada de doce. E é isso, ainda tomando chá de hibisco, né, que é amargo. Tô doido pra provar, vamos ver. São 11h30. Eu jantei, já era 9h e pouca, era 9h. Último dia de vlog e eu tô super animada, porque eu tô ansiosa pra tirar minhas medidas logo. E assim, já fui pra academia, acordei cedinho, fui pra academia. Eu não comi nada, só comi uma banana. Não, eu comi banana, comi uma ou duas bananas e fui pra academia. Por que que eu não comi o que eu queria comer mesmo? Porque eu tô tomando esse chá, né, que contém sene, e ele tá me dando muita cólica de dor de barriga. Eu vou dar até uma pausa nele e a partir de semana que vem eu vou ficar... A partir de semana que vem não, né? A partir de hoje eu vou ficar só no hibisco e no chá verde, tá? Porque ele já ajuda já na retenção de líquido. Então, o chá de sene já deu uma boa limpada, eu não preciso mais ficar tomando ele tanto. Se caso meu intestino começar a prender de novo, aí eu coloco ele e tomo mais um pouquinho. Por causa dessa cólica de dor de barriga, eu tô com medo de comer alguma coisa e sair na rua. Entendeu? Então, eu vou dar uma pausa no chá de sene, tá? Então, eu não comi nada com medo. Mas eu também não tava com muita fome. Mas eu fiz o meu exercício só com as duas bananas e bebendo bastante água. Não me senti mal, tô de boa, tô aqui de boa. Só que com certeza quando chegar no final do dia eu já não sou mais ninguém. Porque eu fico bastante cansada. Ah, e eu tô de cinta que eu fiz uma argiloterapia. Que é você mistura... Deixa eu segurar aqui. Você mistura argila verde com argila rosa, né? Eu misturei com soro e misturei um pouquinho de gel redutor e um pouco de creme para flacidez, tudo ali, e passei na barriga, tá? E daí eu vim enrolando com papel insufilme é esse aqui, ó. Esse aqui, tá? Esse transparente. Aí falar com esse aparelho é o ó. Esse transparente. E daí eu enrolei, dei umas três voltas e coloquei a cinta, tá? Já tô sentindo queimando bastante. E a argiloterapia, ela, como com argila verde, ela ajuda a desintoxicar, né? E é isso. Ela ajuda a reduzir medidas. É um detox que você faz na sua pele de dentro pra fora, né? De fora pra dentro, sei lá. Então vamos almoçar. Fiz um arroz de couve-flor, tá? O frango, o mesmo frango que eu comi ontem, essa couve e ovo. Fritei dois ovinhos, tá? E esse arroz de couve-flor. Vai ser minha primeira vez. É a primeira vez que eu fiz e é a primeira vez que eu vou experimentar.
Me deu uma vontade de comer doce. Aí, né? Eu peguei e coloquei aqui dois pedaços de pêssego. E cortei uma banana. Aí coloquei uns coco ralado por cima, que eu tô viciada em coco ralado. Bom, são 6:30 da tarde. Já tá quase na hora da minha janta. E me bateu uma fome. Mas hoje é sexta-feira, né? Então vamos descontar. Me bateu uma fome. Aí eu coloquei aqui um Danone desnatado, tá? É iogurte desnatado, tá? Que eu não, pra mim eu só compro assim, desnatado. E aí eu piquei uns morango. É, desnatado que é sem sabor, né? Não tem sabor de nada isso. Que aí eu vou até adoçar com mel. Porque não tem sabor de nada. Só fica com sabor quando você adoça, né? Aí eu piquei alguns morangos aqui e coloquei aveia e semente de chia. Eu estou viciada em semente de chia. Que isso é divino, é maravilhoso, gente. Toda bagunçada assim mesmo pra dizer que acabou o vlog, o último dia hoje, tá? Semana que vem eu continuo gravando mais, eu quero pelo menos estar fazendo isso até o final do ano, tá me acompanhando. E eu tô muito mega feliz que vocês vão ver as fotos, vocês vão ver as medidas e, cara, só vendo mesmo. E eu vou deixar as fotos também pra vocês poderem ver melhor lá no meu Instagram Fit, tá? Vou deixar escrito aqui pra vocês, quem não sabe, eu tenho Instagram Fit, onde eu posto minha alimentação. Enfim, essas coisas assim eu só posto nesse Instagram lá, tá? Então é isso, um beijo, continuem, foco, que se alimentando bem, fazendo exercício, dá resultado sim, tá bom? Um beijo, se inscreva no canal, ativa o sininho, tá? Muito obrigada e tchau!